Olá, seja bem-vindo, bem-vinda ao meu canal. Meu nome é Marli Gomes e hoje eu trouxe o tema com moranguinhos e laços para a gente pintar. Eu vou pintar num tecido de algodão cru. É uma faixa que eu vou estar colocando depois, aplicando no pano de prato. Aqui, o comprimento dele são 16 centímetros e a largura 65 centímetros. Vamos começar. Estou com o pincel número 6 e com a cor pêssego, fazendo o fundo aqui por trás. Coloquei bem rente ao risco, bem aqui, mais próximo ao fundinho, e fui trazendo para fora, suavizando. Eu pego a tinta e tiro um pouco do excesso aqui no pratinho e vou espalhando aqui em volta e suavizando o tom, mais assim para fora. Finalizei o sombreado com o pêssego aqui em volta do risco. Agora, eu vou passar para as folhas. Com o pincel número 8, ele já está com a cerda bem pequena, bem usado, e com a cor kiwi. Vou começar aqui com a cor kiwi, mas eu queria colocar, na verdade, era a cor verde folha, mas como eu não tenho, vou substituir por esta cor. Vou preencher toda a folhinha com este verde. Aqui tem duas folhas, então já vou aproveitar e fazer a folha de baixo também. Fiz a base da folha, das duas folhas com o verde kiwi, agora com o verde musgo. Vou começar aqui bem do fundinho, pela folha de baixo, aproveitar e ir fazendo aqui a sombra. E por baixo aqui do morango também. E vou trazer essa cor pra cá só um pouquinho. Com um pouquinho de tinta na pontinha do pincel, coloco aqui bem no fundinho da folha, trago na direção da ponta e vou trazer a cor para este lado. Passando para a folha de cima, coloco o verde bem aqui no fundinho. Dessa parte aqui, eu não vou colocar, porque aqui é a parte aonde tem que ficar claro, porque ela está por cima. Então, aqui é mais clarinho. Pego mais verde, coloco aqui bem no pezinho da folha, levo na direção da pontinha. Ela fez uma voltinha aqui. E vou trazer para este lado. Esta parte daqui, eu faço um leve contorno aqui, ó, com verde. Limpei o meu pincel no paninho e com o sépia bem na pontinha do pincel, vou colocar aqui bem no pezinho da folha, trazer na direção da pontinha e trazer para este lado de cá. E vou aproveitar fazer aqui a sombra da folha do outro lado. Com a tinta no cantinho do pincel, pego aqui bem do pezinho, levo na direção da pontinha. A tinta foi pouca, peguei mais um pouco. E puxo pra cá.
Aqui eu faço uma leve sombra e com a sujeirinha do pincel jogo nessa beiradinha de cima. Com o branco, sempre eu coloco bem na pontinha do pincel. Agora, eu vou colocar o branco nessa parte de cima, aqui, e puxar. Como aqui a parte é mais clarinha, eu venho com o branco, vou colocando aqui na beiradinha. E vou puxar pra dentro. Agora, eu vou passar para a folhinha de baixo. A parte clara vai ser bem a parte aqui, neste entremeio aqui, vai ficar bem apertadinho. Mas não começa lá do fundinho não, porque já tá bem escurinho. Então, vou pegar daqui e puxar pra cá. E pego mais um pouquinho de tinta, coloco aqui na beiradinha. E trago a tinta pra dentro. Com o pincel fininho, com sépia, volto aqui na parte de dentro. E puxo, fazendo aquele risquinho novamente. E faço aqui as nervuras da folha. E aqui por fora, somente em algumas partes, eu vou dando um leve retoque, fazendo um leve contorno. Depois, eu posso voltar nas folhas e retocar o branco para trazer mais claridade aqui para essas beiradinhas aqui para dentro, porque o branco ele vai sumir um pouquinho depois que secar. Agora eu troquei de pincel, peguei o número 2, vou fazer essas folhinhas aqui bem pequenas. Agora, com o verde musgo, vou jogar bem aqui no meio da folha e trazer para um lado. Jogo no meio da folhinha e vou trazer para um lado. Não vou fazer muito detalhe, não, porque é bem simplesinho, o risco é bem pequeno. Não tem necessidade de muito detalhe. Vou jogar o branco aqui e puxar. Agora, eu peguei o verde musgo, volto novamente aqui nas folhinhas. Vou puxar já o cabinho aqui, que é bem pequenininho. E vou fazer um leve contorno aqui pra fora. Assim, eu vou completar todas as outras folhas. Finalizei as folhinhas. Agora, eu vou passar para essa parte aqui de dentro, que tá um vago, e eu vou cobrir com verde musgo. E depois vou estar colocando um pouquinho do sépia. Agora, eu posso passar
para os morangos. Com o pincel número 2, aqui o espaço é bem pequenininho, vou cobrir todo o moranguinho com o vermelho vivo. Cobri os moranguinhos, mas eu usei aqui, foi o vermelho fogo, ao invés do vermelho vivo. Eu errei na cor. Agora, com um pouquinho do vermelho escarlate, vou jogar aqui bem aqui por baixo, para escurecer mais um pouquinho. Dando pinceladinhas, não precisa ser muito certinho. E com um pouquinho do branco, eu vou jogar nessa parte aqui de cima para clarear um pouquinho. Eu vou dando batidinhas e vou puxando, trazendo a cor para baixo. E vou fazer o mesmo processo neste de cá. Limpei o meu pincel e com a cor vinho, vou jogar bem aqui embaixo, vou escurecer um pouquinho. E um pouquinho só deste lado. Ainda com o vinho, com o pincel bem em pé, vou fazendo as manchinhas da semente. Com o pincel fininho, ainda com o vinho, vou vir aqui bem no meio e vou dar um leve toque para fazer sementinha do morango. Agora, com o branco, bem pouquinho, eu só dou mais uma pitadinha de cor aqui por cima para dar um brilho. Com o pincel número 2, com o verde kiwi, vou fazer as sépalas. Vou contornar, vou preencher todo esse espaço com essa cor. Com um pouquinho do verde musgo, vou jogar num cantinho para fazer uma sombra. Agora, com o branco, eu vou clarear a outra parte. As sépalas estão prontas. Eu peguei um pouquinho do vermelho vivo, vou jogar aqui por cima para clarear um pouco, porque eu usei foi o vermelho fogo, na realidade, eu queria ter colocado aqui, era o vermelho vivo. Então, entre o espaço que ficou aqui das sementinhas, eu vou jogar o vermelho vivo para clarear um pouquinho. Agora, com vermelho vivo, vou preencher esses moranguinhos aqui bem pequenininhos. Preenchi os moranguinhos, agora com a pitadinha do branco, vou vir nessa parte aqui, bem perto aqui das sépalas,
e vou dar batidinhas para clarear. E vou levando para baixo, suavizando e dando batidinhas. E com o pincel pequeno, com a cor vermelho escarlate, vou fazer o sinal das sementinhas. Porque o moranguinho, ele é novinho ainda, então ele é mais clarinho. Desse jeito, eu faço os outros moranguinhos do outro lado. Com o pincel número 2, vou preencher as pétalas das flores. Vou preencher todas elas. Preenchi as duas flores com branco, agora com a cor pêssego, que eu coloquei aqui no fundo, vou colocar bem aqui próximo ao miolinho e vou puxar um pouquinho para fora e fazer aqui somente um cantinho da pétala. Vou fazer nessa daqui também. Coloquei aqui em volta do miolinho, agora eu puxo somente um cantinho da pétala. Fiz essa pétala daqui, agora eu puxo neste cantinho e neste cantinho. Com amarelo ouro, eu faço um miolinho, uma pitadinha. Com uma pitadinha do verde, bem pouquinho, vou jogar aqui em volta do miolinho, somente aqui em volta, na parte de baixo, só para colorir mais um pouco. Agora, com o pincel fininho, com sépia, vou contornar aqui o miolinho e puxar bem fininho, separando as pétalas. E venho fazendo um leve contorno, modelando as pétalazinhas. E aqui por dentro, eu puxo um pouquinho para dar mais volume na pétala. E faço uma pintinha aqui dentro. Vou repetir a mesma coisa nesta de cá. E com o branco, jogo aqui, faço uma pintinha, dando um brilho aqui no miolinho. Finalizei as flores. E agora, com o pincel número 8 e com o branco, vou preencher o lacinho. Preenchi todo o lacinho com o branco, agora com um pouquinho do vermelho vivo. Na pontinha do pincel, vou colocar aqui nos cantinhos e vou puxar. Vou contornar aqui essa parte do lacinho e vou começar a colorir. Dessa parte daqui pra cá, eu vou jogar puxando, jogo um pouquinho do vermelho aqui e vou puxando pra cá.
Vou repetir a mesma coisa do lado de cá. Com um pouquinho do vermelho vivo, vou jogar aqui dentro do nozinho. Colorir um pouquinho. Agora, com um pouquinho do vermelho escarlate no cantinho do pincel, vou colocar aqui bem nos cantinhos e vou puxar. Volto novamente com o branco, vou preencher para cobrir bem aqui a cor do risco. Fazendo o contorno. E aqui por dentro, mais um pouquinho. Com o vermelho escarlate no pincel fininho, vou aqui fazer um leve contorno em volta do lacinho. O lacinho está pronto. Agora, vou passar para esses cabinhos e para os risquinhos ligando os moranguinhos. Puxei os risquinhos para fora com verde musgo. Agora, com verde kiwi, vou jogar aqui por cima para clarear. Com um pouquinho do sépia, bem aqui no pezinho dos risquinhos aqui dos galinhos, eu puxo mais um pouquinho, manchando aqui, para fazer uma leve sombra. Com o pincel fininho e com o verde musgo, vou puxar os risquinhos do morango. Já aproveitando e fazendo aqui os risquinhos das folhas também. Com o sépia, eu jogo bem aqui no pezinho, escureço mais um pouquinho. E com o verde kiwi aqui por cima, clareando um pouquinho. Com o verde musgo, no pincel fininho, vou puxar a haste aqui do moranguinho. Agora, com a cor verde kiwi, eu passo aqui por cima, clareando. Peguei um pouquinho de branco com a cor verde kiwi e vou voltar nas folhas, vou retocar nas partes onde eu joguei o branco e puxar novamente. Como eu disse, o branco, a tendência, ele é apagar um pouquinho depois que seca. Então, eu volto e ou apenas com o branco, ou com essa misturinha, volto aqui nas folhinhas, nas partes aonde eu joguei o claro e retoco novamente. Está pronta a pintura de hoje, espero que tenha gostado. Se você gostou, dê seu joinha, compartilhe.